Olá, meus amores, bora para mais um vídeo aula que são essas traminhas linda de bonita. Espero que vocês gostem. Deixe like e comentário para estar ajudando no crescimento do canal, tá? Eu fiz essa marronzinha com preto, ó, simples, linda e fácil e rápido de fazer, tá bom? Olha aqui embaixo da traminha, eu usei a craquelada e a lisa, ó. E aqui, ó, também a mesma forma, o mesmo jeitinho de fazer, o mesmo modelo. Só fiz em uma cor diferente, tá bom? Usei a craquelada branca de número 10, a 4, a 3, a lisa 10 e a rosa também, ó. Pode ser da sua preferência, se quiser pode colocar as três pérolas rosa na número 10 e a pérola 8, tá bom? Eu usei também alicate, tesoura, agulha 09, que é a que eu prefiro trabalhar, mas você pode estar trabalhando com a 06, que serve para fazer a trama e também a costura, tá bom? Gente, também vendo as tramas prontas e os materiais para fazer as suas traminhas, tá bom? Chinelos para decorar também vendo e decorado. E bora lá começar? Eu tirei aproximadamente 3 metros de nylon e coloquei 6 pérolas de número 4. Primeiro nó. Segura assim para juntar. Aí passo uma vez aqui, ó. E duas. Puxo no mesmo ladinho aqui, ó. E aperto bastante e faço mais um nozinho, tá? Sempre na mesma direção. Já vou cortar o excesso, não precisa ser muito pequenininho, muito no canto, tá, gente? Agora eu vou passar dentro de uma pérola. Pronto, ó. Aqui tenho a florzinha. Aí eu coloquei uma pérola 4, uma 10 e uma 3. Afasto a 3, desço na pérola 10 e na 4, entro em uma próxima pérola. Ó. Uma 4, uma 10 e uma 3. Afasto a 3, desço na 10, na 4. E viro lá, ó, na próxima 4. Você sempre puxa firme o nylon para ela já ir ficando assim, juntinha. Repetindo 4, 10 e 3. Seguro. Afasto a 3, desço na 10, na 4. Entro na próxima. Pronto, eu adiantei, agora estamos com a última aqui, ó, 4, 10 e 3. Seguro, afasto a 3, desço na 10 e na 4. E já passo, ó, na próxima 4, que sai embaixo dessa daqui. Pronto, agora aqui eu tenho 6 pérolas de número 3. Estou saindo aqui, ó, embaixo da 4. Passo minha agulha aqui, ó. Pronto, ó, ficou assim, ó. Aí eu seguro a minha linha. Peguei 5 pérolas de número 3 e desço aqui, ó, na pérola 3. Em uma pérola e passo aqui na próxima 4. Pronto, ó. Aí puxo firme, ela já fica assim, ó. Agora vou colocar mais 6 pérolas de número 3. Pronto, peguei mais 6, puxo aqui, ó, na minha agulha, segura minha linha aqui. E vou passar aqui, ó, na pérola 3. Achou o buraquinho? Só passar.
Agora peguei mais 5, seguro minha linha e passo aqui, ó, em uma pérola 3. Deixa ela vir pra cá. Às vezes ela vira lá para trás, mas não se preocupe com isso. Ó, entrou na 3, passa na próxima 4. Ó, puxo firme e ela fica assim. Pronto, já peguei mais 6, já puxei até aqui na minha linha, ó. Ó. Aí seguro minha linha aqui e vou passar aqui, ó. Pronto, agora aqui tá minhas 6, peguei mais 5 e desço em uma pérola 3 e passo lá embaixo na 4. Pronto, já tenho aqui, ó, 3 pétulazinha, eu vou adiantar o restante e já volto. Pronto, agora eu cheguei na última, já coloquei as 5 aqui, 6, no caso agora, ó, 3, 2, 5... Seguro e vou passar aqui uma pérola de número 3 e já posso passar, ó, na próxima 4. Peraí, ó, seis pétalas prontinha, eu já saí lá na pérola 4, ó. Aí eu vou sair aqui, ó, desse lado. Só para facilitar, ó, ficar mais fácil para vocês verem melhor. Subo na pérola 4 e na 10 e na 3, ó, aqui da pontinha. Sempre fica mais bicudinha, tá vendo aqui, ó? Sempre mais bicudinha é a certa de você entrar, ó. Puxa. Pronto, ó. Então, eu saí aqui, né? Então, agora eu peguei, ó, uma pérola 4, uma 10 e uma 4. Passo, ó, nessa próxima aqui, ó. Oi, minha princesa. Gente, aqui minha princesinha, eu tô gravando aqui esse conteúdo, né? Vai dar 1 hora da manhã e minha princesinha tá aqui comigo. Fica juntinho, né, minha princesa? Pronto, eu coloquei, ó, 1 a 4, 1 a 10 e 1 a 4. Ó. Seguro e vou passar aqui na próxima, ó. Vou puxar. Ó, ficou assim. Então, eu vou repetir. Novamente, 1 a 10, 1 a 4 e 1 a 10. Tô saindo daqui, ó. Vem no, na próxima pontinha ali em cima. Pronto, agora só falta uma pra fechar. Pronto, agora eu coloquei, ó. Repetindo, 4, 10 e 4. Estou saindo daqui, ó, tá tudo bem folgada, gente, ó, ó. Aí depois é só puxar, ó, aí venho aqui, ó, vou passar na pérola 3, tá vendo? Pra depois passar na pérola 4 e puxo. Pronto, ela vai ficar uma trama bem fundinha, você vai puxar, ela vai ficar assim, ó, tá vendo? Ela fica em um estilo diferente. Então, aqui, gente, ó, eu vou passar na pérola 10. Ó, passei aqui, ó. Tô saindo de dentro da pérola 10, então, eu puxo firme, ó. Seguro minha linha e vou passar aqui, ó. Entre a pérola 4 e a pérola 10. Pra mim fazer uma laçadinha, tá? Pra ficar bem firme, ó. Tá aqui a laçadinha, ó. Vou puxar toda a minha linha, ó, fazer bem do ladinho aqui, ó, esconder o nozinho dentro da pérola 10, tá? Aí aqui, ó, eu vou descer novamente, não preciso passar na pérola 3 aqui do lado, ó, passo assim, ó, por trás da flor.
passo para o outro lado, ó. Opa. Desse jeito. Puxo aqui. Pronto. Eu poderia colocar as três pérolas, como eu já havia falado, ó. Rosa. Mas a cliente foi quem pediu, por isso eu trouxe essa traminha, porque aí as meninas que trabalham comigo já faz o modelinho quando a cliente pedir, tá? Então, se é branco, gente, então tem que ser o branco. Bora lá? E fica lindo de bonito. Ó, peguei aqui a pérola 10 para fazer o miolo. Ó, é só dividir o meio aqui, ó. E passar entre uma linha e outra da pérola 4 e puxo. Pronto, já ficou assim, ó. Então, eu vejo aqui onde que eu saí, né? E vou aqui, ó, sempre laçando o outro lado, ó. Pra passar novamente por dentro da pérola. Aí, saí lá, ó. Volto dentro do buraquinho da pérola, que eu tenho que achar ele aqui, ó. Aqui, ó. E, ó, faço isso com a minha trama, com a minha flor, poder eu ver onde que eu vou sair, ó. Pronto. Ó, aqui embaixo. Opa. Pronto, eu saí com a minha linha lá embaixo. Agora, passo na pérola 4. Dou uma ajeitadinha aqui na 10, para ela sair bem fácil. Ó, já passo aqui, ó, na pérola 4. Pronto, peguei aqui 6 pérolas de número 3. Estou saindo dessa 4. Passo, puxo aqui, ó. Aí passo na pérola 4, na 3 e na próxima 4. Agora tenho mais 6 pérolas. Estou saindo dessa 4, passo na próxima 4, 3 e já saí aqui na 4, ó. Pronto, agora eu vou continuar preenchendo aqui. São 6 pérolinhas, tá? Em volta dessa pérola 10. Pronto, agora eu vou para a última. Tenho 6 pérolas. Passo na pérola 4, na 3. Já passo na pérola 4. Opa. Pronto, eu passei na pérola 4, agora eu vou passar na pérola 10. Já saí aqui por baixo, ó. Assim, ó. Pronto, agora eu tenho 5 pérolas de número 10. Viro a florzinha. Com essa pérola aqui da base, completa 6. Então, eu venho aqui, ó, sentido contrário e puxo. Pronto, embaixo da florzinha, ó, ficou assim. Aí, agora eu viro. Pego uma 10, rosa pink ou da sua preferência. Aí, ó. Faço assim. Bom, seguro minha linha. Volto dentro da pérola. Pronto, ó. Segurando firme. Agora pra cá, ó. Porque o fio tem que ficar cruzado. Passo dentro da pérola 10, ó. Pronto, ó. Seguro assim, passo aí uma e duas. Pronto, agora peguei 7 pérolas de número 3, tá? Eu tô com a minha traminha, a minha florzinha virada ao contrário ainda, tá? Ó, vou passar aqui, ó. Passo nessa outra pérola. Pronto, assim. Continuo passando, passo nas duas próximas, puxo, continuo com a flor do lado avesso,
Minha linha está saindo dentro da pérola 10, seguro, passo aqui, ó, afasto, né, poder passar em duas pérolas de número 3. Pronto, agora peguei três pérolas de número 3, olha onde que está saindo, ó, puxo. Ó, minha linha está aqui, eu venho uma pérola atrás da linha e passo uma na frente. Pronto, ó. Desse jeito. Peguei duas pérolas de número 3, desço em uma pérola, pego duas na frente, ó. Ó, mais uma vez, tenho dois biquinhos aqui, ó, agora peguei duas pérolas, desço em uma pérola e mais uma, agora não é duas, tá? Só mais uma. Ó, agora ficou assim, tá vendo? Fica no meio certinho. Aí, eu seguro minha linha, subo em duas pérolinhas, ó. Opa! Ó, em duas pérolas assim, ó. Pronto, agora peguei mais três pérolinhas. Olha bem onde está saindo minha linha. Seguro. Ó. E passo aqui em uma pérola e vou puxar. Pronto, ficou assim, ó. Veja que ali tá afastando, mas vai juntar, tá, gente? Ó, então agora eu vou, ó, fazer isso aqui, ó. Desse jeitinho, é só seguir o passo a passo que dá certinho. Ó, uma pérola e a outra aqui abaixo, ó. Só puxar. Pronto, tá assim, ó. Então agora eu desço uma pérola. Pego duas na lateral. Ó, sempre puxa bem para ficar firme. Tenho duas pérolinhas. Aí agora eu desço aqui, pego duas na frente, ó. Pronto, peguei mais duas, seguro minha linha, desço em uma pérola. Pego mais duas à frente, já vou sair ali, ó. Pronto, veja que ficou linda, certinho, ó. Você vira aqui, ó. E ela tá perfeita, tá? Agora, vamos passar aqui, ó. Nessa pérola, agora eu virei o lado certo. Passo na 10. Pronto, aqui eu quero sair lá na outra, né? Na outra pérola. Então, ó, eu estou saindo aqui da pérola 10, eu faço isso aqui pra me facilitar, ó. Ó, aí vou descer aqui na pérola 10 e 4. Ó, passo na próxima 10. Olha. Subo aqui, ó, na pérola 4 e na 10. Agora eu passo na 4, ó. Gente, é só dar uma... Opa, meu dedo! Ai, gente, eu não suporto me furar, mas quem trabalha com isso aqui, volta e meia se fura, ó. Passo na 4. Pronto, passei na 4. Agora já vou sair nessa 10 aqui, ó. Pronto, agora eu peguei, ó, mais cinco pérolas de número 10, viro aqui, ó, para facilitar o meu trabalho, e vocês verem melhor, passo aqui nesse sentido. Então, gente, ó, fiz mais essa florzinha, ela tá firme, porque eu passo a linha duas vezes, tá? Agora eu vou pegar mais uma pérola 10. Ó,
Aqui já é pra fazer o miolo, ó. Seguro, passo ali. Aí volto dentro da, ó, seguro, volto dentro da pérola, poder fazer um X. Ó, desse jeito, ó. Se uma linha tá pra lá, a outra tem que ficar pra cá, poder virar um X. Pronto. Agora, viro aqui, ó, pra facilitar. Subo em duas pérolas. Subi em duas pérolas. Peguei 7 de número 3. E passo aqui. Pronto, ó, aí tem 2, 4, 6 e 7 perolinhas número 3. Saí aqui, ó, passar na próxima 10 e já pego 2 perolinhas de número 3. Pronto, peguei as 2 perolinhas ali, ó. Agora peguei 3 de número 3. Entro em uma pérola atrás da linha. E passo uma frente. Pronto, agora eu peguei mais 2. Tô repetindo o mesmo passo a passo que eu fiz aqui. Tô repetindo aqui. Ó. Mais 2 perolinhas. Desço em uma. Pego mais uma à frente, tá? Agora não é 2, só uma. Pronto, ficou assim. Tô aqui, ó, segurando minha linha. E passo assim, ó, em 2 pérolas. Eita, que entrou foi no meu dedo, não entrou na pérola. Gente, é que é bem mais fácil, na verdade, fazer assim, ó. Seguro a linha, passo em 2, é mais fácil de fazer o negócio, tá? Agora, pego mais 3. Minha linha está saindo dessa daqui. Então, eu venho aqui. Pronto, tá assim, ó. Eu viro aqui porque, para mim, eu acho mais fácil para achar o caminho. Aqui, ó. Desse jeito, ó. Então, ó, agora eu desço, ó, tá aqui, tá vendo? Na lateral, eu desço, pego 2 pérolas lá na frente, ó. Peguei 2 pérolas, desço aqui. Gente, tem hora que a linha embola de uma maneira, dá trabalho. Pronto, agora peguei mais 2, seguro, desço em uma pérola, pego já 10 lá na frente, ó, desci uma, passo 2. Pronto, agora para sair daqui, ó, eu vou ter que passar nessas pérolas até chegar aqui em cima, ó. Aí, agora que eu saí aqui, eu vou passar aqui, ó, a pérola 10. Pronto, agora eu peguei 4 pérolas, opa, 3 pérolas de número 8. Seguro, passa aqui ao contrário. Pronto, ó, agora eu tô saindo da pérola 10, vou passar nas 2 pérolas de número 8. Ó, peguei mais 3 pérolas, venho nesse sentido. Gente, minha linha já tá embolada, mas eu vou continuar trabalhando com ela assim, porque eu não gosto de muita emenda, já vou ter que fazer uma emenda. Prontinho, ó, vou fazer essa última cabecinha de Mickey pra voltar com vocês.
minha linha tá saindo aqui do meio, vou lá em cima. Gente, então aqui, ó, são 7 cabecinhas de Mickey. Eu vou adiantar ela, mas, ó, veja aqui, eu vou pelo outro lado para vocês verem melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, tá bom? 7 para cada lado. Vou finalizar essa daqui e vou voltar nesse lado, tá? Para mostrar para vocês como emendar. Então, agora eu fiz aqui, ó, finalizei, são 7 perolinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a cabecinha de Mickey, ó, estou aqui, seguro, passo entre uma pérola e outra, fiz uma laçadinha, puxo, ó, desse jeito, passo nessa pérola. Gente, o arremate é uma das coisas mais importantes, ó, entre uma pérola e outra. Fiz a laçadinha, ó, puxo. Passo na próxima, puxo. Passo entre uma pérola e outra, ó, fiz mais uma laçadinha. Tem que ser lá do lado, ó. Puxo. Ó, mais uma vez, virando pro outro lado. Você vai fazendo até onde você achar que tá bem seguro, tá? Ó. E sempre na lateral. Ó. Passa na laçadinha. Opa. E ó. Puxo. Sei que estou segura. Cortei aqui. Então, agora, vamos fazer o outro lado, tá? Então, assim, eu vou finalizar. Vou mostrar aqui pra vocês como é que faz. Aqui, pra quem não sabe ainda, ó. Seguro as duas pontas. Tô com essa ponta e também a da agulha. Passo aqui, ó. Aí, eu peguei 3 pérolas de número 8. Estou segurando as duas pontas da linha. Eu vou amarrar. Ó. Opa, assim. Tá vendo aqui? Agora, eu vou fazer mais duas laçadinhas. Puxo. Aperto bastante. Mais uma vez. Ó. Aí, vou passar com a parte menor que ficou dentro da pérola 8. Vou esconder o nó desse jeito. Descarto esse excesso aqui de fio. Agora, ficou assim, ó. Passo aqui. Virei a trama. E vou passar, ó, novamente em todas as pérolas. Virei aqui de novo. Desse jeito. Estou saindo da pérola 10, vou continuar aqui, ó. Na 8 é só a posição. Você procura a posição para fazer, faz bem melhor, ó. Agora eu vou colocar mais 3 pérola 8. Pronto, peguei mais 3 pérola 8. Minha linha está saindo aqui. Eu venho assim. Desse jeito. Seguro. Todas eu faço desse jeito, gente, da pérola 10 às pérolas menores, a voltinha completa desse jeito, passo na lateral, passo lá em cima, ó, e vou fazer mais 5 cabecinhas de Mickey, né, pra completar, ó, 6, 7, quando eu fizer 5, tá? Nas laterais, são a mesma quantidade. Pronto, gente, finalizei minha trama, linda de bonita. Olha aqui, né, ficou linda. Do jeito que eu finalizei um lado, eu finalizei o outro no arremate, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e beijinhos e até o próximo vídeo.